Aí o outro tá ali na rede. O outro tá na rede. Aí é bom, né? How are you? É good. How about you? How was your day today? I had a great day today. Yeah? Yeah, it's amazing. Are you having, are you enjoying Goiás? I'm loving Goiás. You like Goiás? Yeah, you like What Goiás? you like the most about Goiás? I like that Goiás invented the word why. Yeah, that's true. We invented the word why. Goiás said why first. Yeah, it was not Minas Gerais. Minas Gerais copies Goiás. That's true. Agora que virou hotel mesmo, né? Aqui virou hotel e casa de TikToker, né? De certo. Eu falei que eu ia ficar na cidade, né? Ê, Nilson. Nilson, você não cria tipo não, Nilson. E olha, a próxima vez que você vir pra cá é pra vir de botina. Então você tem que providenciar que eu não tenho, não. Não. Pronto, agora já dorme na rede, come janta de graça. Ainda quer que eu compre botina pra você? Pelo amor de Deus, gente. Nossa senhora. Olha, a pressão mesmo, a pressão da gente, nossa senhora, chega cai. Vocês vão embora amanhã? Vai? Mas triste, né? Triste demais. Sabe o que nós podíamos fazer, Tubarão, hoje? Então, uma fogueira. Pra nós despedir, né? Ah, e até hoje, você lembra quando eu cheguei eu estou sentindo trem aqui? Que trem? Ontem, quando eu dormi, eu vi um trem tapado aqui. Misericórdia. Sério? Então vamos fazer uma fogueira hoje pra nós contar. Cara de assombração. Meu Deus do céu. Então tá bom. Então, Não tem medo não, não é amendoim. então vamos. Ó. Ô, Bandeira. Você não vai Então, dizer que seu pai, não. então, ó, arruma pra nós uma fogueira. Nós vamos fazer uma fogueira. Uma fogueira. Pra Pode nós. deixar comigo. Pode deixar com você mesmo. Pode deixar comigo. Ô, Bleno, vou deixar. Ele... Vira de gosto. Ele deixou o cabide em casa não, ele veio com o cabide. Ah, eu entendi, viu? E não é qualquer cabide. Ai, sou. Ô, Bleno, ele vai dar conta de fazer? Eu vou dar uma explicação pra ele ver como é que tem que fazer. Eu vou sair um pouquinho e já volto. Se eu chegar e se não tiver do jeito que precisa estar... Olha, fazendo graça com você. Não, viu? Você tem tá medo de bom. assombração, Breno? Não tem, não. Ah, tá É porque eu sou um assombrado. Não, pra você eu tiro o currião, deito na sua cacunda. Responde uma coisa aqui. O amendoim comportou? Nossa, bonzinho demais. É Ele bom ajudou, mesmo? nós foi lá no Corgo buscar É? uma faca que eu tinha perdido. A faca? Ixi, bonzinho mesmo. É mesmo, né? Inclusive, ele ligou pra Minas Gerais e avisou que só vai voltar pra lá daqui 2 meses. Não, não. Ele falou. Não, Ele não sou eu que pus pressão Oi, nele. ele vai embora Eu- comigo amanhã. Não, mas aí quem falou Ele vai foi embora eu, comigo. Entendeu? O Minduim falou vai ficar. Ô, meu filho. Oi. Ela tá intertida ali. E olha lá, jogando aqui esse Não. esses jogos de Twitter, Não, você ele- vai destruir a carreira Não, de... e você sabe onde comprei isso? Do TikToker. Não, mas não anda... Só você tá deixando ele andar com o Nilson, Isso não vai dar certo, não. aí daqui a pouco começa com as dancinhas, você vai ver o que vai virar. Eu vou ter que levar ele embora mesmo. Ô, Tubarão, deixa eu falar uma coisa. Não é você não, meu filho. Ah, você tá aqui, ó. Ô. Tá cheio das graças, né? Não, mas só porque vocês é cara de um focinho do outro. E barriga diferente só, ué. Pô, é sério. Amanhã eu e o amendoim tá indo embora. Vai, não. Vai, escutou, né? Embora depois da manhã. Nunca. Vai, Eu não pra posso. onde? Eu tenho compromisso. Entendeu? Dorme Então, aí, tem short. a gente vai fazer um churrasco hoje, que é uma fogueira. Pra eu poder ir embora. Dorme aí, tem short. Ô, vocês dois é vacaiar demais. Não, o short acabou. Dorme de cueca. Amendoim, vamos embora hoje? Galerinha, como nós vai embora amanhã e o amendoim, a Neta tá fazendo uma fogueirinha aqui, vai queimar uma carninha. Pra despedir, né? A fogueira que o Gustavo Tubarão fez. Não, tem base não, gente. Cala a boca, meu filho. Vai. A fogueira que fizeram aqui, desse tamanhozinho, mas não tem base um trem desse não. Vou pedir pra arrumar, né? Fazer um trem maior. Daqui a pouco nós volta, viu, meus filhos? 9 horas nós aparece aqui. Então vocês ficam firmes no golpe aí, que hoje nós vai ter uma fogueira aqui. Meu Jorge, eu e o Isaac lá vai embora amanhã cedo. Já vai pegar o cavalo lá, né? É, Vou ficar com saudade de vocês, viu? Ah, não, podia ficar mais. Pô, mas aqui tava bom demais, só. Ó, mas a próxima vez vai ser lá em Cana Verde. Se Deus quiser, vai mesmo? Eu vou demais dar conta. Eu vou pegar a dama de vermelho e vou bater lá, igual você veio no seu. Aí, isso. E eu vou de dama de Eu vou esperar. Eu e a Tiana e o Sebastião. Bom demais da conta. E levo também os AB que moram aqui, né? Pode levar. Pode levar? Pode levar todo mundo. Então tá vai bom. pra roça, Eu vai. gostei demais de conhecer vocês. Goiás e Minas Gerais é muito parecido, né? Nós simples. tudo simples. Ninguém humilde. liga pra nada. Mas também nós é sistemático. E ó, galerinha, ele aqui, ó, o que ele é no vídeo, ele é melhor pessoalmente. Não, e esse aqui também, hein? O sorriso dele é maior que o da Maduro. O sorriso do coração dele é maior que esse aqui, ó. Tanto que o caboclo é bom. Mas aqui, Gostei demais de conhecer vocês. fala pra nós, o que vai ter pra nós aqui? A modão, uma música no 12 e carne. Ô, coisa boa. Ô, 30 Paiado, nós acabou de postar um vídeo Goiás e Minas. Quem falou vai primeiro? Você já sabe quem falou. Vai Goiás, vai Goiás, Goiás. Ah, pelo amor de Deus, sou de roupa. Meus filhos, todo mundo
que tá assistindo esse story, vai lá no vídeo e comenta Goiás, por favor. Pra ter mais Goiás do que Minas. Então comenta Goiás, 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 Goiás. Vai lá, tá bom, meu filho? No próximo aí eu vou pôr pra vocês vai lá e comenta. Meu divino Pai eterno, que bermuda é essa, senhor? Dá uma olhada, vê se... Rapaz do céu, chique, hein? É da Brahma, ó. Meu divino. Olha, eu não tenho não. Ó, e a churrasqueira? Aqui, ó, a churrasqueira aqui é tecnologia. O que é? Aí, ó, os caboclos faz lá embaixo, lá você tem que agachar. Passa o caboclo aqui de gelo, suja a carne de areia. Aí, ó, a Arthur que fica ela. Ah, ficou bom demais, senhor. Mano, não é boa, boy? Que é isso? Olha, gente, o trem que vai ser bom. Por que ela chorou? Não sei, não entendi nada que ele falou. Ela chorou de amor. She cry, love. For love. Aham. Ela quer mais love, ela quer mais love. Meu Deus. Pisa na barata, corre da barata. Pisa na barata, corre da barata. Tame. Ó, meu divino. Ó, que é isso? Meu, que é isso, trem atrapalhado? Ó, ainda machucou o joelho. Olha. Quando você pensa em Brasil, pensa olha aqui, churrasco, o cara que manda o churrasco, bom demais da conta, Brenner. Lá atrás fazendo, olha aqui, short Da Brahma. de Brahma. Não, aqui é o seguinte, não adianta, come demais, mas entope ele de pão, viu? Só a carne aí. O pão tá queimado, tá pegando o pão. Ah, agora sim, olha o carro lá. Hey bro, nos United States, churrasco is like that? Começou o trem. Nossa, gente, isso aqui, eu vou falar a verdade pra vocês. Eu acho que isso aqui é quase melhor que carne. Nossa, pão de alho é bom demais. Oh, vai. Oh, me dá mais. Colocou a carne mais quente. Desculpa, mas... Finalmente, eu pensei que ia comer pão, agora é Ah, agora tem carne, né? Tiana, vai dar uma volta, senhor. Olha, só fica grudado aqui comigo, senhor. A Tiana tava dormindo no chão, trouxe a cama dela pra ela ficar aqui, né? Porque ela não desgruda de nós, tava dormindo no chão aqui. Aí agora você fica aí nessa caminha, né? Fica aí então, ouvindo o modão. Ó pra vocês verem, começou a chover. Olha, nossa fogueira tá apagando. Tem base um trem desse? Mas aqui nós segue firme aqui na churrasqueira. Oi gordo, né? O povo de olho gordo em nós. Oi gordo em nós. Ó, mas a carne continua aqui e o bandeira do lado, né? Não, mas tô esperando sair. É, né? Bonito. Apagou o fogo, mas não apaga minha fome não. Continua. Meu Deus do céu. Op. A chuva caindo. E tem gente ali que não sai da comida, hein? Meu gente do céu. Olha. E vocês estão aqui, só sobrou vocês dois, né? Bora comer, né? Ué, não tem base um trem desse, não. Vocês acharam uma lona? Rapaz, aqui o tempo pode ficar chuvoso, mas ruim não fica não. Olha, o trem tá saindo. Nossa, o Breno é um gênio, olha ver, pai. Olha. Do nada ele aparece com a lona. Do nada apareceu com a lona aqui pra salvar nós, ué. Rapaz, olha. Ficou bom agora, ajeitado, hein? O que você tá fazendo aí? Segurando aqui, rapaz. Ah, tá segurando o que isso? Olha. E a fogueira não apagou, não. Aí, galerinha, o negócio tá bom demais, viu? A chuva tentou parar, ó, mas aqui, né, já deu um jeito, ó. Ó,
Mas o fogo não parou, não. A chuva veio, pai? Mas que é isso? Vem, mas que atrapalhou, não, ué. Mas não atrapalha nada. Atrapalha nem ver, ué. Você vê, ó. Agora começou a hora de pôr o quê? Rio Negro Solimões. Tem que pedir o Brenner. Hã? Brenner. Ô, Brenner, Rio Negro Solimões, a gente se entrega. Barão. Não tô aguentando mais funk, não. Se eu te falar que eu sou fã demais desses caras boca aí. Não é possível. Não, demais da conta. Não, também. Você tem que dormir, Su. Eu só vou dormir no que eu sou raiar. Deixa de rolo, trem. Ouvir, que eu ensinei pra você. O que é bom de ouvir? Rio Negro Solimões. Agora eu não sei como é que essa fogueira tá aguentando, que já veio chuva, chuva já foi embora, a Tiana tá aqui do lado e a fogueira continua. E põe um modão no 12. Você sabe o nome dessa dupla aí? Claro. Black River and Only Lemons. Black River, peraí. Black River, Rio Preto, São Limões. Rio Negro e Solimões. Ah. Meus filhos, falar um trem pra vocês. Tem o cameraman meu lá do YouTube. É o Pecinho, O Pecinho, o Tubão. Nós quer ajudar ele, que ele tá muito feliz, que chegou num monte de 2 seguidores hoje. Ele bateu 20 mil seguidores, tava ali atrás da casa, até passa mal de alegria pro cara. 20 mil seguidores. Então nós vai marcar ele aqui pra vocês seguir ele, né? Ainda tô juntando meu arroba com o arroba do Jacó, pra nós tentar fazer ele chegar a 100 mil seguidores. Nossa senhora, tem demais. Não, ele vai ficar feliz demais agora. Nossa senhora, então tá aí o trem. Segue Agora a parte de vocês. Fim de festa, só ficou o blender lá. Olha, meu gente do céu. Ó, tama, chama. Olha. Meus filhos, agora eu vou dar uma boa noite pra vocês e até amanhã, viu? Cadê a benção? Tô esperando. Deus abençoe vocês.